Santiago Game, hoje a gente tá aqui, né? E hoje a gente vai jogar Minecraft. A gente tá carregando aqui, né? Então, gente. Novos trabalhos que eu tenho mais dois, que tenho dois novos trabalhos. Sim. O primeiro já é simples, né? Primeiro é bem fácil de fazer, né? Tá tudo nesse meu Thiago Game. Nossa, gente, faz tempo que eu não falo mais de game. Que aconteceu? Tá. Provavelmente muitas pessoas gostam de uma minha criança. Só que quando dá aquela bugada, ninguém mais gosta mais. É porque eu ia te morrer. Ah, meu primeiro trabalho é tanto. É assim, ó. Merda. Isso aqui tá bugado. Ó, os rangoleiros ficam matando aqui. As slimes, eu faço bloco de slime. Esse trabalho aqui, ó. Ó, eu pego as slimes que não são blocos, slimes, certo? Esse daqui é bem simples, esse meu trabalho aqui. E agora eu tenho ajudantes, o Pobotinho ajudante. Gente, vocês já viram todos os ajudantes que morreram, meus, morreu isso daqui tudo, ó. Sai daí dos meus ajudantes. Sai daqui. Ó, pisou em cima, já foi morto. Quem pisa nos meus ajudantes vai morrer. Eles estão pisando! Sai, cachorro quente! É. Estou fazendo as slimes. Sim, cara. Gente! Tá, gente. Os slimes tem que virar esse bloco aqui. Certo?
Matei as minhas notas. Quase igual. Não, na verdade, é igual. Não, gente. Trolei, não é igual. O último meu trabalho deu muito fácil, cara. Mais fácil do que esse de fazer bloco de slime. É você fazer porcos, certo? Daí você coloca sela nos porcos pra, né? Neles. Pra ele sair e se desenvolver, né? Aqui, gente, vocês já conhecem, eu acho, né? É um meu trabalho que daí eu construo esmeralda. Daí eu abro aqui pra ele sair e se distribuir. Ó, tu bebeu o que? Cachaça? Me vê se porco aqui é cachaça, só pode. Eu vou colocar a sela nesse. Então, gente, tem final do vídeo. Então, né? Tchau. Então, tchau. Come aí. Então, come aí. Então, tchau, tchau, galera. Próximo vídeo. Fui. Tchau. Uau, uau, uau. Wee wee wee.